Père du soleil, Père du soleil, Père du soleil, Mérida. Père du soleil, Père du soleil, Père du soleil, Mérida. Bem-vindos ao especial Bridgerton, o especial da série do momento. Nesse especial, a gente vai passar um pouquinho pelos bastidores da série. Vamos ver os atores lendo tweets BR, né? Vamos ver também 10 curiosidades que você ainda não sabia sobre a série, ou às vezes sabia, e vamos desvendar um pouco mais sobre o que vai acontecer na segunda temporada do nosso cabaré medieval tão querido. Antes de a gente começar esse especial, eu vou pedir para você deixar o seu like, ativar as notificações, se inscrever no canal, tá bom? E compartilhar com seus amigos que gostam dessa série. Se você é novo aqui do canal, a gente tem a história completa nesse momento, né? Da história de Simon e Daphne, da série Bridgerton. Temos também duas partes com as cenas mais polêmicas do casal, tá bom? Eu vou deixar tudo linkado aqui para você assistir. E também, para dar mais uma ajudinha no canal, além de comentar bastante o que você achou da série e o que você espera da segunda temporada, me siga nesse Instagram que está aparecendo aí na tela de vocês, tá bom? Então, para começar, temos aqui um compilado com os bastidores e com os artistas, os atores, né, da série reagindo aos tweets BR. Aí já começa, né, esses bastidores com a atriz que faz a rainha fofoqueira falando, né? Vamos ver o que ela vai dizer sobre a série. Outrageous, maybe, than Downton Abbey. More elaborate, kind of feisty, kind of daring, modern twist on it. It doesn't get more dramatic. Aí vem o nosso reizinho, né? Que é o Simon, que é o rei de Dian. Vamos ver o que ele fala. Odisha. It's a full-on dinner plate, lunch plate, and breakfast a dish. É, jantar, almoço e café da manhã foi o que você fez. Você jantou Daphne, almoçou Daphne e tomou ela de café da manhã, né? Em algumas partes. Nothing but dish. As a woman of color, how could I not be thrilled to be working for Shonda Rhimes? And I'm also thrilled to say, yeah, do you know what? People of color existed in this. É, muito legal a representatividade preta que tem nessa série, né? Country, right? Hello, entertainment tonight. This is Jonathan. O Anthony, né, que só sabe ficar atrás de mulher o tempo Bailey, todo. Bailey, Anthony Bridgerton, in Bridgerton, and welcome to the set here in the UK. And of course, this is really similar to my sweeping staircase halls. It's very steamy. Sim, realmente. Olha, tá dizendo que eles tiveram uma coordenadora de cenas de intimidade pra poder gravar as cenas de sexo que são coreografadas. Vamos ver. We've had an intimacy coach, which I've never had before in a job, which is amazing to work with. We rehearse everything almost like a stunt. Sei qual é a dança. A dança da serpente, ó. Do Simon com a Daphne. Só. Tá vendo? A série realmente tem algumas cenas muito quentes e eles estão dizendo aqui, na entrevista dos bastidores, que utilizaram uma coordenadora para poder ensaiar essas cenas quentes. It's a very steamy program. I know I'm gonna have to warn my mom before it comes out. I'm like, we'll just get you the. É, eu tenho que avisar também, né? Imagina ver com a família essas cenas aí, fica um pouquinho constrangido. Censored version. Each flower on here is hand stitched, including the one I'm wearing today. Very, very beautiful. My name is Lady. Agora. Hello, my. Nós vamos ver o elenco. O elenco de Bridgerton lendo alguns tweets brasileiros. Espero que eles tinham que ler o comentário de vocês aqui no canal, né? Da chave de coxa, né? Da sedenta, dela lavando a escadaria molhada, né? Eu queria ver a reação deles, mas vamos ver. Claro que eles leram coisas leves, né? Nicola Coughlin, I play Penelope Featherington. My name is Claudia Jesse and I play Eloise Bridgerton in Bridgerton. Asked us to read some of your tweets about Bridgerton. Okay. Acho que talvez algumas pessoas nunca vão entender a importância de se ver representante desse idioto. Tô feliz pela Shonda. Ah, esse aí é aquele negócio de pronome, né? Ele, elu, né? Não sei isso não, gente. Anyway, ter colocado representatividade de peso
principalmente nos personagens principais. Entendo que é importante. Muito água com açúcar, né, esse tweet. Prefiro os comentários de vocês aqui no canal. To represent people, and it's perfect, and to celebrate Shonda celebrating, representing the diversity of the show and the main character. Eloise Bridgerton, uma forca de da natureza. Uma forca da natureza. Gosh, like nature, something to do with fork. Eloise, force of nature, depois something about Eloise being a force of nature. Come on, come on, come on. Yeah. Ela foi entender o que era o tweet depois de 10 anos. Me, right? Consigo me le porque eso quiero falar de Bridgerton. Bridgerton. 100%, I'm afraid I don't know what that is. É vocês aqui do canal, vocês só querem vídeos de Bridgerton. Eu também quero falar. Como estamos em quarentena, não temos como receber visitas ou receber os amigos pra falar. Ou a gente fala no WhatsApp, ou a gente fala aqui no canal sobre Bridgerton. Inclusive, eu quero saber o que vocês acham de criar um grupo no Telegram para todos os inscritos compartilharem, a gente compartilhar sobre as séries, a gente conversar sobre as séries dentro desse grupo. Comenta aí o que vocês acham desse grupinho no Telegram do canal Nada Faz Sentido. Do meu tempo, eu quero estar falando de Bridgerton, o livro que eu estou lendo, está virando para e quero ficar no Twitter falando de Bridgerton. Ok. Também quero. Me de fe a última veque e veque. I'm terrible. Ansiosa assim com alguma adaptacogos onases. Ah, obrigada da Bridgerton. Oh my god, the last time I was so excited about an adaptation, it was The Hunger Game. Nice! You assisto Bridgerton pela história, a história. Ok. Isso aqui é realmente, essa parte aqui representa vocês aqui do canal. Essa aqui é vocês do canal. So it has to be history, right? Né? Something. Is it like, I like Bridgerton to like learn about it. Inclusive, o comentário de vocês dá um vídeo reagindo ao comentário sobre Bridgerton na história aqui do canal. Bridgerton for the story. Story. Ok. Well, yeah, that was, I mean, I don't feel like that was bad. Ok. Muito bom, gente. Muito bom. Muito bom. Agora, a gente vai ler aqui e descobrir 10 coisas que você ainda não sabia ou até sabe sobre a série. Vamos começar aqui. Começou. Tá, vamos lá. 1. O lugar favorito de Nicola Coughlan é a Penelo, né? O lugar favorito de Nicola. Nossa, é uma mulher, pensei que era um homem. A série foi filmada em vários locais históricos, em todo o Reino Unido, inclusive a cidade de Bristol, né? Mas Nicola ficou apaixonada por um bem específico. Ratcliffe House, não sei nem o que tá escrito aqui, gente, não falo inglês, onde foi gravado o filme A Favorita. Eu subi ansiosa porque queria ver o quarto de Olivia Colman. Eu estava esfregando as paredes para que o talento dela passasse para mim. A fofoqueira, né, da série, a Lady Whistledown. Ela gostou do lugar que foi gravado, porque foi gravado um dos filmes clássicos do cinema. Segunda curiosidade, imposto de perucas. Você deve ter notado que poucos personagens de Bridgerton usam perucas extravagantes, e isso tem motivo. Apresentaram um imposto sobre as perucas, por volta de 30 libras por ano, o que era muito dinheiro naquela época, então as pessoas decidiram não usar mais. Só essa rainha aí chata fofoqueira que usa, né? 3. Rainha Charlotte, a primeira pessoa mestiça a integrar a família real britânica. Vivida por Golda na série, Charlotte era descendente de Margarita de Castro e Souza, uma parte negra da casa real portuguesa. Foi casada com o rei Jorge III, com quem teve 15 filhos. Essa rainha aí era sedenta, né? Além de ser historicamente bem posicionada, era sedenta, né? Com os 15 filhos. Aulas e mais. Aulas. O quarto. Para se preparar para as filmagens, os atores tiveram que fazer aulas diferentes, como etiqueta, andar a cavalo, dança, canto, treinamento de pistola e boxe. Essa parte aqui de andar a cavalo, realmente a Daphne aprendeu a cavalgar. E realmente o Simon aprendeu a usar a pistola dele, né? Isso aí não tenho dúvida que a aula funcionou, que eles aprenderam e eles mostraram na série.
Quinto, Regé-Jean Page, o Duque, amou as cenas de boxe. O ator diz que aproveitou muito as cenas e aulas de boxe, mesmo que eles fossem muito desafiadoras. Tem um sentimento muito específico de recompensa quando você termina o dia fisicamente exausto e sabe que o resultado daquilo será incrível, né? Resultado, um corpo escultural do Lost Duke aí, Simon. Vamos para o próximo. Cláudia Jessie, a Heloise, mora em um barco. Nossa! Ela, não sei se vocês perceberam a semelhança, mas toda vez que eu assisti a essa série, pra mim bateu a semelhança de que ela parecia com a Bernadette da série, da novela Chocolate com Pimenta. Pra mim, né? Então a sexta curiosidade é que ela mora em um barco, a Bernadette de Chocolate com Pimenta. John Bailey, o Anthony, ficou impressionado nas cenas de baile. O ator se deu conta do tamanho da produção de Bridgerton quando o elenco estava filmando as cenas épicas do baile. Realmente, as cenas dos bailes são incríveis. Aí ele disse assim, o incrível foi quando eles fizeram todos olharem para nós como olhavam para os Bridgertons quando eles entravam no salão. Era impossível não sentir aquele, minha nossa, né? Você acaba ostentando confiança. Realmente, aquela cena, né, que sai aqueles fogos, é tudo bem, muito bem feito e está sendo recompensado com sucesso, né? Oitavo, o visual de Daphne foi inspirado em Audrey Hepburn. O cabelo e a maquiagem de Daphne foi baseado no visual de Hepburn no filme Guerra e Paz. É, só faltou colocar umas roupinhas mais coloridas, né? O nono, Ben Miller, o Lord Frindray, era um cientista. Era melhor ter ficado como cientista, porque só entrou nessa série com esse personagem chato pra encher o nosso saco, né? E o décimo é a Polly Walker, a Portia Frigerton, já havia atuado com Ben Miller. Já tinham feito, então, essa mulher aí já tinha feito outros filmes. Então, queria contar uma coisa que não vai deixar vocês muito animados. A não ser que tenha mudanças do roteiro, a segunda temporada vai focar na história do relacionamento de Anthony. Porque os 8 livros de Bridgerton, cada um é focado em um irmão. Ou seja, Daphne e Simon vão ficar ali para escanteio e vão ser coadjuvantes, a não ser que a Netflix mude o roteiro dos livros e dê outras histórias para eles. Mas a expectativa é que a segunda temporada foque na história de Anthony, né? Vocês que tipam aí horrores, sinto informar que vai ser isso aí, tá bom? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Saindo desse vídeo, assista outros vídeos do canal Nada Faz Sentido. Beijos, tchau, tchau.